Oi, tudo bem? Temos um problema do PROFIMAT, o seu Exame Nacional de Acesso, realizado em 2015. É a questão de número 34. Em um determinado concurso público, o corretor de redações avaliou 10 alunos, com notas de 0 a 10. As notas aplicadas para o examinador estão representadas na tabela a seguir. O aluno e a nota de A até J. A partir dos dados apresentados na tabela, é correto afirmar, sobre as estatísticas avaliadas com as notas, que, bem, no caso, nós temos cinco opções: A, B, C, D e E. Perfeito? E a partir daqui, a gente vai, com a tabela, resolver a questão. Uma questão de estatística envolve bens, moda, energia. Perfeito? Esses conceitos serão revistos aqui. Bem, em primeiro lugar, para resolver essa questão, a gente precisa colocar esses valores aqui em ordem, de ordem ascendente, em vol. Perfeito? Para fazer isso, evidentemente, que você tem que aplicar alguma técnica. Uma delas seria a seguinte: você olha aqui visualmente e verifica qual é o menor número. Suponha que você achou que era 6. Você coloca aqui o 6, né? Aí depois você marca aqui que já usou. Depois você acha que tem o 8. Você não bota o 8 vizinho de 6, você bota o 8 assim um pouco afastado. Porque se tiver algum número que vai ficar entre eles dois, a gente coloca aqui. Então a gente marca o 8, né? E assim sucessivamente. Olha, já tem outro 8 aqui, então você já pode colocar um 8 aqui de novo, certo? E assim sucessivamente, até você utilizar todos os números e colocar em ordem. Bem, continuando aqui. Os dados nominais são esses, né? Portanto, eu transcrevo daqui, estão aqui. Aí eu já fiz aqui em ordem, certo? Esse processo que eu disse que vocês fazem aqui, eu já fiz o resultado aqui. Colocando em ordem, eu chamei cada um dos elementos de N, N1, N2, N3, N4, N5, N6, N7, N8, N9 e N10. Ok? A mediana é o valor que fica no centro da distribuição. Por exemplo, se eu tiver uma distribuição com números assim, ó, vamos ver aqui, supor, 3, 5, 8, 9, 10 e 34, certo? Quantos números eu tenho aqui? Bem, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, eu tenho um número par de números. Mas vamos fazer o seguinte: vamos colocar aqui mais um, que seria o 5, 89, perfeito? Eu tenho aqui mais um 89, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Se eu tenho 7, significa que o número do meio é esse daqui. Seria exatamente o quarto número. Perfeito? Olha, eu tenho três números para cá e tenho três números para cá. Mas como eu tenho números pares, eu tenho, vamos supor, daqui para cá cinco e daqui para cá cinco números. E qual é a mediana? A mediana fica no meio. A mediana é a média aritmética desses dois números aqui. Perfeito? Olha, a mediana é o valor central. Como a quantidade de valores é um número par, no caso 10, a mediana é determinada pela média da aritmética dos dois valores centrais, que são o N5 e o N6. Então vamos tirar essa média. Olha. Mediana, N5 mais N6 são de 2. N5 vale 7,5. Né? Seriam aqui esses dois aqui, né? 7,5 e 7,5. Né? 7,5 mais 7,5 por 2. Dá 15 por 2 é igual a 7,5. Então é a mediana. A borda. A borda é o valor que aparece mais vezes. É o número que está mais vezes na distribuição. Ó, minha distribuição é essa daqui, né? Qual é o número que aparece mais vezes? É esse aqui. 8. 8, 8, ele aparece 3 vezes. O 7,5 aparece 2 vezes. Né? O 6, mas aqui é 6,5, não é o mesmo, né? Perfeito? Então, é o 8. Está aqui a resposta. E a média? Ora, a média é determinada pela somatória dos dados, dividida pela quantidade de dados. Ora, é só somar 4 mais 5,5 mais 6 mais 6,5 até o 9, deu 70. Dividido por 10 é a quantidade de dados, que tem 10 números. 70 por 10 dá 7, então vale 7. Aí, se a gente colocar aqui esses números, nós observamos que a resposta que o meu pede é do menor para o maior. Aí a gente coloca em ordem. Quais os números que a gente achou? A gente achou o 7, achou 7,5 e 8. Colocamos em ordem. O que é o 7? 7 é a média. 7,5 é a mediana. 8 é a moda. Então a resposta é B de dados, que diz o seguinte: que a média é menor que a mediana, menor que a moda. Vamos ver aqui. Média menor que a mediana, menor que a moda. Eu gostaria de pedir que vocês avaliassem essa história na nossa videoaula. E caso tenham gostado, se inscreva no nosso canal para a gente continuar com o nosso trabalho.